O Dia do Soldado é comemorado anualmente no dia 25 de agosto aqui no Brasil. Essa data é celebrada a atividade exercida pelos soldados do Exército Brasileiro, que lutam por a proteção da nação. No Brasil, o serviço militar é obrigatório desde 1908. Todo homem com 18 anos de idade deve se alistar no Exército Brasileiro, na Marinha ou na Aeronáutica, que pertencem ao Ministério da Defesa do Brasil. O Dia do Soldado surgiu em homenagem a Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, patrono do Exército Brasileiro, que nasceu dia 25 de agosto de 1803. Saudações, guerreiros! Aos soldados desta nação, que nos entregam toda a sua bravura e honra, parabéns! Vocês são um exemplo para todos nós e merecem muito esta homenagem. Aos militares, bombeiros e policiais que arriscam suas vidas para proteger a sociedade, mesmo ganhando pouco, enfrentam o perigo para garantir a nossa proteção. Muito obrigado, heróis da pátria! Valorizem os heróis que temos, juntos somos mais fortes!